Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, darling, you were meant to survive. With every star, we are born again. Open your heart, spend less time in your head. With every star, mais um vídeo pra vocês. Bem-vindos para mais um vídeo do canal Guia Nativo em Búzios. Pessoal, hoje eu vou levar vocês para muitas praias que poucas pessoas conhecem e muitas delas não estão no mapa. Então fica no vídeo até o final para vocês conhecerem essas praias trazidas aqui pelo Guia Nativo em primeira mão. Bora lá! E para termos acesso a essas praias, nós temos que fazer algumas caminhadinhas, né? Com nível de dificuldade moderado para leve. Fazer uma travessia da Rua das Pedras até a Praia de Manguinhos. Então, dentro dessas travessias, tem inúmeras praias, grutas, fendas. Então, vai ficando até o final para vocês não perderem. E vou estar mostrando para vocês também um pouco do meu trabalho aqui em Búzios, né, relacionado à trilha. Eu fui contratado pelo Renato e a Lê, é um casal lá de São Paulo. Nós estamos fazendo trilhas e passeios aqui em Búzios desde a sexta-feira. Estou gravando esse vídeo aqui numa segunda-feira. Então nós fizemos, na sexta-feira, assim que eles chegaram, nós fizemos a Pedra do Guardião, né, a Ponta da Lagoinha, e pegamos o pôr do sol lá na João Fernandes, né? E no sábado nós fomos para Real do Cabo, fui levá-los para conhecer a Ponta da Alcaíra e a Arubinha. E logo em seguida nós fomos para o Pontal do Atalaia, aquela praia da escadaria muito famosa em Arraial do Cabo. E ontem, na parte da manhã, eles fizeram um passeio de buggy muito bacana, conheceram 7 praias e 3 mirantes, acho que é mais ou menos isso. E na parte da tarde nós fomos para a Ponta do Pai Vitório, fui levados para conhecer aquele Secret Point muito lindo. Algumas pessoas não conhecem, mas outras também conhecem, já ouviram falar, né? Muito lindo o lugar, pessoal, parece mais a Tailândia, a Indonésia, eu não sei. E depois nós fomos pegar um pôr do sol no Porto da Barra, né, no polo gastronômico lá. E hoje, segunda-feira pela manhã, nós vamos fazer uma travessia da Praia do Canto até a Praia de Manguinhos. E logo em seguida, vou estar trazendo um bônus para vocês. Então é um trabalho 100% privativo e personalizado também. Conhecemos Búzios, Cabo Frio, Arraial do Cabo. Só faltou São Pedro da Aldeia, mas vai ficar para uma próxima oportunidade. E para fazermos essa travessia, eu deixo o meu carro no final do trajeto, ali na Praia de Manguinhos, e vou andando até o ponto de encontro, no caso até a hospedagem deles, para poder fazermos apenas a vinda e não a volta andando, né? Então vai ficar menos cansativo, vamos ganhar tempo para poder explorar outros lugares aqui da região também. Então esse trabalho que eu faço, pessoal, deixando o carro no final do trajeto, a gente ganha muito tempo. No caso, vocês quiserem conhecer outro local após essa trilha, Ponta do Pai Vitório, que vale muito a pena também para vocês conhecerem. Enfim, qualquer outra trilha a gente consegue estar incluindo, né? Ou vocês quiserem também ver o nascer do sol aqui em Búzios, depois vir para essa trilha. Enfim, a gente consegue personalizar de diversas maneiras para poder conhecer o máximo de atrativos possíveis aqui na região dos lagos. Só acabei de chegar aqui na pousada, o Renato e a Lê estão ali. Estou esperando eles mais um pouquinho, terminar de tomar o café. Pousada bem bacana, pessoal. Aqui no centro, né? Lembrando que eu consigo fazer esse trabalho deixando o carro no final, se você estiver hospedado no centro, né? Que aí a gente consegue iniciar o nosso passeio a partir da Praia do Canto, né? Pra gente caminhar daqui pra Praia do Canto, fica mais perto. Agora, se estiver em outro bairro, fica mais complicado fazer isso que eu tô fazendo hoje, né? Deixar o carro no final do trajeto. Bora lá! E antes de iniciarmos a trilha, trouxe o Alê e estão fazendo a trilha comigo hoje, ó. Dá um showzinho. Comecei aqui o Pantanal de Búzios para vermos os jacarés antes de iniciarmos a trilha. Então, mais uma surpresinha para vocês aqui no vídeo de hoje.
Francis, vamos começar a nossa travessia de hoje. Primeira praia aqui na Praia do Canto. A praia que fica paralela à Rua das Pedras. Nós iniciamos ali na Praia do Canto, como vocês viram. Vamos fazer a travessia aqui nas pedras. E aqui do lado é a Praia dos Amores. Já fiz alguns vídeos ensinando vocês a chegarem na Praia dos Amores também, através aqui da Praia do Canto. Na outra alternativa seria pela trilha. Aqui em cima também tem um acesso direto para a Praia do Canto. Mas como a gente quer ter uma experiência diferente, né? Quero mostrar para eles como que é fazer a travessia aqui nas pedras. É bem tranquilo, hein? Agora é a nossa segunda praia, Praia dos Amores. Essa aqui é uma das nossas descidinhas, ó. Essa descida aqui, a gente vai sair de frente para essa praia aqui. Essa praia que eu batizei como Praia das Pedrinhas, e vocês vão entender o porquê. Bom, pessoal, chegamos aqui, ó, Praia das Pedrinhas Polidas, ó. Olha a quantidade de pedras redondinhas que tem aqui, que legal, ó. Muita coisa. Lembrando que não pode levar para casa, hein? É proibido levar para casa. Se for pego com essas pedras na mochila, a multa é muito alta. Aqui. E agora vamos partir para a nossa quarta praia, né? Essa aqui é a terceira, Praia do Canto, Praia dos Amores, Praia das Pedrinhas aqui. A nossa quarta agora é a praia que vocês vão ver, vão descobrir. Fica até o final, galera, tem muita surpresa pra vocês. E se vocês estão gostando desse vídeo até agora, se inscrevam no canal, tá bom? Deixa aquele joinha e ativa o sininho das notificações. Bom, chegamos agora na nossa próxima parada, né? Nossa quarta praia, Praia das Virgens, ó. Muito bonita. Esse que é um nome pejorativo, pessoal, então já sabe o nome, vocês podem imaginar qualquer coisa aí que vocês vão acertar. Agora vamos partir agora para outras praias também. Então, só mais uma prainha aqui. Isso aqui não tem nome específico, quem quiser batizar esse nome, essa praia aqui, talvez praia fina, né, o tamanho dela. A extensão de areia bem curtinha. Deixa nos comentários aí o nome que vocês sugerem para batizar essa prainha aqui. Mais uma prainha, pessoal. Aqui também não tem um nome específico. Quem quiser batizá-la, vou mostrar para vocês. Aqui é uma mistura de muitas pedras polidas também, redondinhas. E um pedaço de areia vermelha, né? Que é o mineral granada só. Areiazinha vermelha. Aqui, ó. Então é uma mistura de pedra com areia. Só para passar um feedback para vocês, essa trilha aqui ela tem um nível de dificuldade moderado, tá bom? A gente intercala a trilha, uma boa parte também pedra, um pouco de areia fofa. E tem aproximadamente 4 km mais ou menos, né? Só de vinda. Então como eu deixo o carro no final, a gente faz 4 km. Se eu não deixar o carro no final, a gente vai acabar fazendo 8, né? Acaba sendo muito mais cansativo. E outra coisa também, vale lembrar, que eu só faço essa trilha aqui na parte da manhã, né? Que geralmente a maré tá baixa. Então a gente começa umas 8h30 aproximadamente, que a maré tá bem baixinho, que a gente consegue entrar nas grutas, né? Consegue fazer a travessia com muito mais facilidade. Mais uma prainha aqui. Aqui a gente chama como Praia da Tartaruguinha, né? Ela fica no canto direito da tartaruga. Aqui como na areia vermelha que vocês viram, aqui também tem um pedacinho de areia roxa. Muito bonito também. Um dos atrativos da nossa travessia. Nena loca, me tiene loco en la cabeza cuando me tocas. Siento que todo está bien, pero en verdad yo no sé si tú lo sientes también. Entonces quiero. Aquí uma piscina natural, quem quiser parar aqui para dar um mergulho. Pessoal, estamos passando aqui pela Praia da Tartaruga. Essa Praia da Tartaruga, ela foi, na verdade, foi intimada, né, os barraqueiros pelo MP, Ministério Público, a derrubarem todas as barracas daqui, no caso a estrutura física. Vão ter que fazer o reflorestamento daquela essa paisagem, né, vão ter que fazer o paisagismo, no caso da prefeitura, vai ter que replantar a vegetação nativa aqui da restinga. E os barraqueiros de 14 vai diminuir para 7 e vão ter que montar barracas pela manhã e pela tarde vão ter que desmontar, como se fosse lá na praia da Ferradura. Então, quem vier aqui na Tartaruga mais pra frente, quem já veio, né, vai estranhar um pouquinho, mas com certeza é para a melhoria da natureza, né, da flora e da diretamente também da fauna. Nem sei que número de praia é essa, né, porque já conhecemos acho que 5, 6 ou 7, acho que essa aqui é a 8ª, se não me engano. Me corrija se estiver errado.
Agora é um dos pontos finais, né? A Gruta da Tartaruga. Lembrando que só tem como vir nessa gruta aqui com a maré bem baixinha, pessoal. Então a gente tem que vir cedo. Essa grutinha aqui tem 20 metros de profundidade aproximadamente, muito grande. Lá para baixo. Agora confira aí as fotos que a gente vai tirando aqui de dentro. Logo após a Gruta da Tartaruga, nós vamos dar outra paradinha agora no Pier da Barracuda, um pier de madeira que vale muito a pena conhecer para poder tirar lindas fotos. Inclusive o drone, né? Caso vocês queiram contratar um pacote de drone aí, eu tenho para tirar lindas fotos aéreas e fazer vídeos também. E nossa última parada aqui no roteiro, a travessia da Praia do Canto até a Praia de Manguinhos, né? Chegamos aqui no Pier da Barracuda, fica no canto direito da Praia de Manguinhos, né? Bem no finalzão mesmo. E aqui é um pier mais contemplativo para a gente tirar fotos aéreas também com drone. E a máquina profissional também do Renato, que vai ser o meu novo contratado. Vou contratar ele para tirar as fotos aqui, tanto com a máquina, ele também vai fazer a assessoria da gente. Aí. Agora vamos subir um drone para ver se a gente consegue fazer algumas imagens bonitas aqui aéreas. Fica aí. Gostaram aí da nossa travessia, Praia do Canto até a Praia de Manguinhos, aqui no Pier da Barracuda? Se quiserem conhecer um pouco mais do meu trabalho, quiserem contratar para fazer essa travessia, meu número está no primeiro comentário fixado. Mas fica no vídeo até o final, que tem muita coisa para vocês conhecerem ainda. E antes de chegarmos aqui nas dunas do Peró, aqui no Lençóis Peruense, nós paramos no Forte São Mateus, que é um local que os portugueses fizeram, né, um forte, logicamente, para poder proteger o pau-brasil, dos holandeses, dos franceses, entre outros países afora que tentavam tirar o pau-brasil aqui de Cabo Frio, né? E paramos também no bairro da Passagem, que é o primeiro bairro colonizado pelos portugueses, bairro histórico, muito lindo, para tirar fotos também. E depois viemos para cá, para as dunas do Peró, só que eu esqueci de gravar lá no Forte São Mateus e no bairro da Passagem. E esses são os lugares surpresos que eu falei para vocês, né, no início do vídeo, que teria nesse vídeo. Então quem chegou até o final aqui tá vendo lindas imagens aéreas aqui do meu trabalho de hoje. I found that photo in the sofa, and it's from way back in 01. So I guess there's much I never told you, like who I am, who I love, where I've been and where I came from. Grew up on 913 on Blue Rock. Memories of six kids running around those halls.